A onda de frio chegou com tudo a Jataí. Nesta quinta-feira, a estação meteorológica do Instituto Nacional de Meteorologia, instalada na cidade universitária da UFJ, registrou temperatura mínima de 2 graus na cidade Abelha. A máxima promete ser de 19 graus. Nós tivemos hoje na nossa cidade o registro de temperatura mínima em torno de 2,7 graus, assim como em outras cidades aqui do Sudoeste, as temperaturas mínimas foram registradas, como nós vimos em Goiânia, mínima de 5, 6 graus. Brasília, nós tivemos a ocorrência de geada, assim como também algumas cidades como Mineiros, Chapadão do Céu. Para o goiano acostumado com o calor, parece ser um inverno glacial. E é, basta comparar, por exemplo, com o Alasca, que devido ao verão, hoje registra 6 graus. Lá está um pouco mais agradável que em Jataí. O azar deles é que lá não tem a famosa pamonha goiana. Uma geada era esperada para essa madrugada e poderia causar prejuízos à lavoura de milho, mas ela veio mais fraca que em outros anos. Aqui a gente percebeu na nossa cidade, né, nos lagos, ao contrário da última frente fria que nós tivemos o ano passado, que o processo da geada ele foi mais intenso, se formou hoje uma pequena camada, né, bem mais fina, se comparada com a geada daquela frente fria que nós tivemos em 20 de julho de 2021. Aqui no Lago JK, um dos mais visitados de Jataí, os termômetros registraram 2 graus negativos nessa madrugada. E mesmo com esse sol, o frio não passa. Deve ser por isso que não tem muita gente fazendo caminhada. Eu já vi o lugar frio no mundo. É igual o Jata. É difícil. Lagão congelando, mação subindo. Terrível. Nossa, tá dolorida. Eu acho que muitas das vezes são manhas das pessoas. Eu gosto. Nem tô de blusa grossa e tá delicioso. Tá fresquinho, tá bom. Eu gosto. Rapaz, pegou meio de surpresa esse frio. Lá em Goiânia tava um pouco mais quentinho, mas hoje eu cheguei aqui e já senti bastante o frio, viu? Segundo Regina, a temperatura registrada no lago de 2 graus negativos tem uma explicação. O termômetro utilizado é diferente do usado na estação meteorológica e também a questão do lugar onde ele está posicionado, próximo a um lago, por exemplo. Isso faz com que a temperatura seja menor do que realmente é. Preocupado com as pessoas mais carentes, campanhas de arrecadação de agasalhos e cobertores são realizadas na cidade. Convidamos você, comunidade jataiense, para nos ajudar a arrecadar, né? E tá assistindo mais famílias. Nós da FAEG Jovens temos alguns colaboradores, né, e apoiadores, que é o Sindicato Rural, temos também a Forte Farma, aqui anexa ao Tosta 2, também a Cafeteria Arado, que são os nossos parceiros. Você que quer doar, pode deixar num desses nossos colaboradores e também pode entrar também no nosso Instagram e mandar um direct e a gente pode buscar a doação.